galerinha, aqui é o Rambo Clips, trazendo mais um react pra você. E hoje é dia do canal Parceria, aparecendo aqui na tela, o link vai estar na descrição. Deixa o likezão aí, comenta aí também, viu? Então, bora pro react. No cair da noite surge uma criatura com sede de sangue e anseio de luta. Assim como um corpo enchido de caça, assassino humilha sua própria raça. Nosferatu, Drácula, Arocasmo, se não percebeu, esse vampiro sou eu. E assim que a criatura desperta, não tenho metas, não tenho planos. Organização são rastros de todo lado dos humanos. Somente busco um confronto que a mim seja divertido. Conheça minha identidade pelo meu nome invertido. Eu sou vampiro, que mata vampiro, a potência dos meus giros. Miro e atiro, e cada um elimino. Me mostre do que é capaz. Mas se você for um lixo, sei que não passará disso. Eu sei que a minha presença é infernal. Minhas pistolas são sua sentença. Pela casa em Jacal, feito pra procurar destruir tudo que é sobrenatural. O enquanto pode, se eu receber a ordem, será seu final. Vive em guerra entre monstros católicos, protestantes. Você não vai me matar, eu vou me regenerar antes. Nem baionetas sagradas retiram minha certeza que eu vou voltar e te matar, mesmo sem cabeça. Sou uma criatura da escuridão, você não tem noção. O poder que eu tenho na ausência de restrição. Oponentes que me enfrentam sempre têm mortes fatais. Você é apenas comida para meus cães infernais. A minha missão é procurar e destruir. Eu vou caçar, você morre aqui. Não adianta me atingir. Eu vou voltar e concluir. Sempre encaram o inferno. O meu nível de restrição agora é zero. A minha missão é procurar. Bem, pessoal, acabou o vídeo. Espero que tenham gostado. Se gostaram, não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar as notificações do vídeo para não perder mais vídeos. Bem, é só isso. Falou e fui.